Inaugurado no início do mês, o novo hospital da Universidade Federal do Amapá atende exclusivamente diagnosticados pelo coronavírus. A unidade tem ala especial para indígenas e conta com reforço de médicos militares no atendimento. Foi durante a pandemia de Covid-19 que o Hospital da Universidade Federal do Amapá foi inaugurado. Ele virou referência no atendimento aos infectados por coronavírus no estado. O local tem capacidade para 30 leitos adultos. 4 são exclusivos para indígenas. É uma ala separada das demais, onde eles podem ficar, né? Tem um espaço para colocação de redes e também tem um espaço para a família ficar. A gente sabe que o índio ele não anda sozinho. O Hospital da Universidade Federal do Amapá foi inaugurado no dia 5 de junho. Em apenas 12 dias de atividades, 20 pacientes de Covid tiveram alta, ou seja, mais de um paciente por dia. Para cá, vieram 12 profissionais de saúde das Forças Armadas, vindos dos estados do Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro e Distrito Federal, para compor o corpo médico. A motivação é realmente ajudar essas pessoas, né? É o que me move como médica e como militar, é o sentimento de ajuda, de cooperação e de estar onde o povo precisa da gente. O Amapá tem mais de 18.600 casos confirmados de coronavírus. 338 pessoas morreram e mais de 8 mil se recuperam. Uma dessas pessoas é o fisioterapeuta Camilo Teles. Ele recebeu alta do hospital há 9 dias e está se recuperando em casa. Hoje eu estou me sentindo cada dia melhor. Meus exames laboratoriais estão de uma pessoa saudável, né? Hoje eu convivo apenas com as sequelas dessa doença, sequelas de lesão pulmonar, fibrose pulmonar, mas que com um bom gerenciamento, um bom trabalho fisioterapêutico, nós vamos melhorar e logo voltamos à linha de frente para continuar a guerrear.